Bom dia! Vou ter que falar de microfone, a gente está tão pertinho aqui. É, Obrigada por terem vindo, acordarem cedo. É, Para me apresentar, eu sou a Valéria, é, eu trabalho com software livre, participo da comunidade de software livre desde ah, 2010, já há oito anos. É, participo da, do Feasly já também há quatro anos. Eu trabalhei como voluntária no temário, logística. Nas últimas duas e três edições, a gente está trabalhando com isso e tentando fazer o Fisle acontecer e tudo mais. Então, é, é uma, um privilégio estar tá aqui novamente, depois desse susto de não vai ter Fisle, vai ter Fisle, vai ter Fisle, está tendo Fisle. Então, a gente está muito feliz com isso. E agora, estou pensando que. Como é que eu vou mudar os slides ali? Deixa eu pegar. Bom, tecnologia é uma coisa incrível, né, gente? É, então, antes de começar a falar sobre software livre, eu queria fazer um disclaimer. Eu não sei se todos ficaram sabendo, mas ontem ah, o site da, do Fisli sofreu um ataque e a pessoa que, que fez esse ataque acabou publicando uma mensagem de ódio contra mulheres, contra feminismo, contra hackativismo e um monte de baboseira. E eu queria também aproveitar esse momento para... É claro que eu imagino que não foi nenhum de vocês, porque esses caras que, que têm a audácia de fazer isso, normalmente não tem a ousadia de, fa de fazer isso claramente ou usando seu próprio nome. E eu sei que, assim como a SL também está se levantando contra isso, eu quero deixar claro também para vocês, para quem está assistindo, ah, que, que isso não vai ser tolerado, que mensagem de ódio é, não é aceita, que a software livre é sobre liberdade, é sobre respeito, e essas são, são pilares do que a gente acredita, e se o, se o a ah, existe é por conta de pessoas como, como nós que fazemos acontecer, como nós que nos esforçamos para isso acontecer, e que a gente vai continuar aqui e ninguém vai tirar a gente daqui. É, me apresentando um pouquinho mais. É, eu trabalho como programadora, não sou uma filósofa nem uma professora, então é, eu não vou, falar alguma, é, não vou falar termos técnicos, termos filosóficos, que, a, que são também parte do que é software livre. Software livre é, é muito mais uma filosofia do que. Uma regra de como você tem que programar ou como você tem que fazer coisas. Você tem regras, pilares a ser seguidos, mas que dizem muito mais sobre a, o que, o, o, a ponte do conhecimento, a ponte do, da filosofia que tem por trás disso. Então, é isso, tem o meu site ali, então. Opa! Isso. Então eu vou falar um pouquinho sobre fundamento do software livre. Eu acho que todo mundo já deve ter ouvido falar sobre software livre ou sobre os pilares de executar, de ler, de, de ter acesso ao código fonte. Mas eu queria pegar, focar em duas definições nessas definições aqui, que, que para mim elas dizem muito mais sobre o software livre do que é dizer sobre código mesmo de fato, que é o respeito à liberdade, que é a principal coisa dentro de, de tudo isso que a gente fala no Fisli, que é o respeito à liberdade do usuário, o respeito da, da comunidade, a liberdade como direito básico, a, e principalmente softwares que não são controlados por empresas ou por, por desenvolvedores. Ou como o Oliva bem falou, assim, a definição de free não free software uh, é basicamente dizendo o, o, o software não livre ele é dominado pelo desenvolvedor e o software livre é aquele que o usuário domina o software, o software responde para o usuário não para o desenvolvedor. E aí, como eu sou programadora, eu respondo para o meu chefe ou para o meu cliente. Então, na verdade, o desenvolvedor a gente não diz ao programador, né? a gente quer dizer a instituição que está por trás disso. Essas são as definições do Stallman. É, e é uma das coisas que eu acho legal também, porque o software livre ele não é. Ele é um termo que causa bastante. Principalmente em inglês, né? como é free software e não, e não freedom software, digamos assim. É, é, existem esses problemas com o dialeto, com, com o termo, então existe muita discussão em cima disso. Eu fui pesquisar assim, no, na wiki da, do site do GNU mesmo, tem assim, uh, versões de anos atrás em que eles tentam cada vez mais atualizar os verbetes para ser mais próximo do que, do que significa, para que, por exemplo, não esteja problemas com a ah, é open source, a free software, ou coisa assim. Uh, e aí eu vou falar um pouquinho... A ideia da palestra é falar um pouquinho sobre a relevância do software livre, algumas mudanças que vão acontecer, algumas mudanças que estão acontecendo. É, e a gente tentar fazer um, uma abordagem em cima disso, pensando em como a gente vai trabalhar daqui para frente, como a gente vai continuar existindo e sendo relevante daqui para frente. E aí eu vou falar um pouquinho sobre esse momento que a gente está vivendo dentro da tecnologia. É, em que o software livre ou cultura livre ou programação livre, coisas assim, fazem parte do nosso dia a dia. Então se você trabalha com tecnologia, você consegue visualizar que muitas empresas, elas assumem isso, elas acreditam nessa cultura, digamos assim, e é uma coisa que faz parte da vida do dia a dia do programador é trabalhar com comunidade, com colaboração. Então cada vez mais isso vira um um pré-requisito para uma pessoa. Então, a, essa discussão está saindo bastante desse meio acadêmico, podemos dizer assim, para um mercado um pouco mais comercial. Então, eu não estou dizendo assim, que hoje a, as empresas produzem software livre. Normalmente não, mas elas, a, elas fazem parte da comunidade, de um jeito ou de outro. Então, é, eu vou falar desses pontinhos aqui que é a explosão dessa popularidade. Então, principalmente porque hoje você sabe um pouquinho mais sobre licença, hoje você sabe um pouquinho mais sobre, sobre colaboração, sobre comunidade, faz parte do nosso dia a dia. E aí, uma, uma das coisas mais, mais bacantes, mais legais assim para mim, que é a popularização do, dos sistemas operacionais no sentido de que há, há quatro anos atrás a gente estava falando sobre. Ah, usa Linux, usa GNU, usa GNU Linux. Usa, não usa Ubuntu, usa Debian, etc, etc. E hoje é uma coisa assim que é, é basicamente uma premissa, assim, que você já não, a gente já não discute mais tanto isso, porque quando você pega assim, a maioria das pessoas já usam isso no, no mercado de tecnologia. Então meus pais usam Linux, os pais de um monte de gente usam Linux, então é uma coisa que já faz parte do nosso dia a dia, tá? Na nossa geladeira, tá na nossa TV, tá? cada vez mais popular o uso, né? E aí, ah, quando você vai, por exemplo, para um evento de hackativismo, um evento de programação, isso já não é mais nem falado porque não precisa, porque assim a gente pode ah, supor que todo programador sabe que ele tem que usar Linux, não porque ele precisa, mas porque ele sabe que o ele faz é melhor e ele tem muito mais opções e etc, etc. Então Hoje é, já dá para pensar nisso como uma premissa, ao invés de uma, de uma regra a ser seguida. E aí tem essa a teoria do free beer, free, free speech, que é a, eu vou tentar falar um pouquinho sobre a, como isso existe dentro das empresas e como isso é bom, como isso é ruim, é, como como todas as coisas a gente tem seus pontos positivos e seus pontos negativos, né? Então a gente tem essa coisa legal que é empresas com grana, empresas com força que investem em softwares livres, que, que, fazem, ah, que fazem essa cultura crescer, se expandir, chegar para mais pessoas, resolver mais problemas. Então você vê, por exemplo, empresas muito grandes como, por exemplo, o Facebook, que investem ah, em vários projetos livres, que criam vários projetos livres, assim como o Google. Então, até essas discussões mesmo em que, por exemplo, quem usava React há um ano atrás, de alguma forma ou de outra, você teve que repensar ali a licença, ou pelo menos você ouviu falar, ou seu chefe da empresa ouviu falar, porque podia dar merda. Então, tipo, faz parte do nosso dia a dia e já não é um assunto de sete cabeças. Ah, você tem muito mais conhecimento, você tem ferramentas globais, você tem ferramentas que todo mundo usa você tem um monte de gente que dá suporte e aí você tem uma empresa com grana suficiente para te dar um pouquinho ali mais de segurança no projeto né? e aí a gente tem a coisa que na né, empresa a gente sabe e se você não sabe é uma hora de aprender que a empresa não está nem aí pra gente e que a empresa quer ganhar quer, quer ganhar dinheiro e isso faz parte da, da premissa de uma empresa. Então é, é difícil de pensar que eles fazem todas essas coisas só por bondade, porque é bem ingênuo da nossa parte acreditar nisso, né? Então a gente tem o problema. As empresas elas apoiam mesmo esse tipo de cultura ou é só porque é interessante para elas? E aí a gente tem cada vez mais ferramentas muito grandes, como por exemplo no mercado de, de programação a gente tem o React, o Angular que são Atrelados a, a empresas grandes, empresas que têm fundamento, empresas que têm história, mas que está numa empresa. Né? Então você vai, vai ter sempre uma, uma interligação ali com uma coisa que talvez você preferiria não. E aí você tem cada vez mais, cada vez mais poder intelectual que é dividido em poucas pessoas. Então quanto mais as empresas ah, crescem em volta disso, mais Espaço elas têm, mais conhecimento elas dominam. Então isso pode, pode virar um problema, normalmente é um problema. Ah, e tem uma, uma premissa que eu gosto bastante dentro do software livre, que é faz parte da liberdade do usuário, faz parte do que é software livre, você ter acesso, você ter o direito de rodar, você ter o direito de executar, você ter o direito de compartilhar, de editar e blá blá blá. Mas quem pode fazer isso? Porque, honestamente, se você botar uma pessoa, mesmo um programador, para olhar o código-fonte de, sei lá, do Unix, quais as chances de você conseguir fazer alguma coisa de fato com aquilo? Então, quais as chances de você, de fato, usar essas liberdades para fazer o que você se propõe a fazer? Não é? A gente sabe que não é uma coisa simples. A gente sabe que não é trivial, que você não vai olhar para aquela coisa ali, mesmo que seja aberto, mesmo que tenha documentação. Você não vai olhar e falar, não, agora eu sei o que fazer, agora eu sei o que, que eu quero mudar, eu sei o que, que vai me atender nisso. Então, é, tem essa, essa, essa coisa de software livre para quem? Ou livre para quem? Porque se você não pode usar, se você não tem conhecimento, se você não tem acesso, meio que você não vai precisar, né? E a gente tem alguns dados importantes aqui, relacionados principalmente a esse acesso à informação. Então, hoje no Brasil, a gente tem residências com, a maioria das residências já 70% com internet em casa em, em que se a gente for pensar, olhar assim, nos dados 77% no sudeste e 56% no nordeste e menos ainda no norte então faz uma média ali né Há um quarto dos estudantes das escolas públicas que não acessam ou não têm acesso então é bastante gente e 33% dos usuários da internet no Brasil eles só acessam a rede móvel. E esses são os dados do IBGE de, de 2018 né, aqui do Brasil. Então a gente já tem assim uma disparidade muito grande. O Brasil ainda é um país, ah, como é um país muito grande com, com áreas ah, às vezes muito longes. poucas pessoas ainda têm a informação. Poucas pessoas têm acesso a descobrir como como usar a internet. Como usar um computador. E se a gente pensa isso hoje, é considerado praticamente um tipo de analfabetismo. Então, se você não tem a, acesso, se você não tem conhecimento, você vai fazer o quê com essa liberdade? Não, não, faz, não faz muito sentido. E aí, a gente, sem acesso, a gente não tem participação. E aí, o engraçado é que sem participação, a gente não tem democracia. Porque democracia faz parte. Ah, e ela precisa da participação do povo para fazer sentido, senão ela não é democracia. Ela é o, o, a opinião de algumas poucas pessoas sobre um monte de outras coisas que afetam todo mundo. E aí o que, que a gente vai oferecer para quem não tem nem o acesso nem o conhecimento disso, não? Né? E aí a gente fala de acessibilidade, a gente fala de ah, como permitir que esse conhecimento chegue para outras pessoas, como, como permitir que o nosso software, que a nossa cultura Uh, chegue para pessoas que não têm esse tipo de informação. Então por exemplo, eu, eu, eu vim do interior de Goiás e eu lembro assim que as minhas primas na, na cidade grande é, tinham internet, banda larga, aquela de telefone, e eu lembro que a primeira vez que eu acessei a internet eu tinha 12 anos de idade. Eu tenho 24 anos de idade. então se você pega assim um retrato da nossa geração, geração que já deveria ter internet. Digamos assim, a geração que já vive no mundo com internet. Mas mesmo assim, quem tem esse acesso? Não é uma coisa trivial, não é uma coisa que todas as casas tinham há 12 anos atrás. Então, para quem que a gente está oferecendo esse tipo de coisa, porque a gente sempre diz assim, que ah, hoje tem internet, ah, se você quer aprender, você vai e aprende, você tem a internet na tua mão, hoje é acessível, hoje é, é barato, mas a gente está falando de um cenário em que nós somos super privilegiados em ter esse tipo de informação, em ter esse tipo de acesso, em ter esse tipo de condição, de, de ter esse serviço pra, é, oferecido para a gente num preço razoável. Né? Eu vou falar um pouco do tópico de privacidade também. Porque quando a gente fala sobre liberdade, sobre software livre, a gente fala sobre liberdade. Então a pensar sobre as quatro liberdades do software, a liberdade de criar, liberdade de editar, de compartilhar, de modificar. A base disso tudo é como eu falei no começo, o como Stallman define isso, é uma coisa muito mais social, muito mais antropológica, muito mais filosófica do que basicamente código, código e código. Então, a privacidade, ela é uma coisa que anda muito em conjunto com o software livre. E aí a gente tem uma página de desafio novo em cima disso. Então a gente fala sobre liberdade já há anos, a gente fala sobre privacidade, sobre as empresas devassas, que eu adoro esse termo empresas devassas, redes sociais devassas, redes centralizadas, conhecimento centralizado, a dominação da grande mídia por parte de grandes mídias, grandes empresas, grandes corporações. Que seguram o conhecimento, como o Oliva disse ontem na, na palestra. É, você tem empresas grandes que definem o que você vai ter acesso, o que você tem direito a ver, ou o que eles querem que você saiba. Que parece uma, um, um pouco de teoria da conspiração. Mas a gente. Eu não sei se vocês sabem, mas não é teoria da conspiração, sabe? Não é Illuminati ou não é lagartão, sabe? São empresas. Que tem acesso a esse tipo de coisa. Então, quando você pensa, em, por exemplo, em big data, qual que é a dificuldade de uma, de uma empresa ou de uma startup começar a vender produtos de big data? Ela não tem a data, ela não tem a informação. Porque quem tem a informação são as grandes empresas. Então, as grandes empresas elas já têm essas bases de dados, elas já têm esses, bases, esses dados de usuário, ou que seja, então ela tem a ferramenta, ela tem o conhecimento, ela tem a condição de criar ferramentas em cima disso. Mas daí uma empresa pequena, ela vai fazer o quê? Ela tem poucos dados. E quando a gente trabalha com big data, a gente sempre sabe, quanto mais dado, mais soluções você pode criar, mais coisas você pode criar. Então a gente continua nesse ciclo infinito em que as empresas grandes continuam governando, continuam definindo quais vão ser as novas regras do mercado quais vão ser as novas tecnologias, o que, que, o que, que vai ter para frente, o que, que eu vou oferecer de produto, o que, que meu usuário quer. Então, isso fica na mão da empresa. E quanto mais na mão de uma empresa isso fica, menos acesso a gente tem. Porque a empresa vai definir o que, que ela quer que você saiba, o produto que ela vai te oferecer. E isso tudo é verdade. Não é conto do vigário, sabe? Eu não vou ficar, tipo... Eu não vou falar sobre a quantidade de erros gritantes e de ah, coisas completamente fora de ética e de moral que essas empresas é, continuam fazendo, porque se você olhar qualquer notícia hoje é a gente só aceita, mano. A gente só aceita, porque por exemplo a gente sabe que o Google, que o Facebook, eles têm acesso a informações muito mais privilegiadas do que eles deveriam, e mesmo assim a gente usa. Não às vezes por escolha. Porque ainda é muito difícil você viver sem um, uma conta no Google. Uma conta no Facebook, beleza. Você consegue viver sem? Você tem um monte de outras redes sociais. Então, por mais que seja um pouquinho difícil ali, porque você vai perder contato com os amigos da sua escola, que você não se importa, mas você consegue se você quiser. Mas uma conta do Google, você perde tanta coisa? Tanta coisa? Porque você tem ah, os aplicativos que têm suporte para Android. O Android já é uma coisa assim: como é que você vai usar Android sem uma conta no Google? Como é que você vai usar o Maps sem uma conta no Google? Então, você perde uma série de comodidades que me preocupam muito, porque daqui para frente, quando a gente pega um, um exemplo de uma sociedade distópica, por exemplo, como Black Mirror, a, a gente pensa assim: ah, mas é só não deixar chegar naquele ponto. Mas a gente está caminhando cada vez mais para esses itens se tornarem uh, necessários, para esses itens serem importantes para o nosso dia a dia, porque eles fazem parte da nossa vida. Assim como o celular é hoje. Assim como o seu espertofone é hoje. Então, você usa o seu telefone e há 10 anos atrás você não precisava. Aí hoje a gente fala, ah, eu não preciso de um Google Assistente, eu não preciso de um Alexa na minha casa. Mas daqui a cinco anos, talvez você precise, porque virou um item de necessidade. Porque a gente sabe também que a necessidade não é necessidade, necessidade mesmo. Né? Porque necessidade mesmo é só necessidade física, só necessidade biológica. Mas cada vez mais a gente vai adicionando essas coisas na nossa vida que se tornam necessárias, de uma forma ou de outra. E aí eu vou, eu vou ser um. Agora eu vou começar uma parte que é um pouco mais polêmica. que é, eu, eu gosto de, de criar um pouco de, de tremor, assim, porque a gente vai falar de, de uma proposta que que a gente vem discutindo desde a, da última Latinoar que eu participei, em que a gente fez várias rodas de conversa, ah, falando sobre como que a gente quer se portar daqui para frente, como que a gente vai falar sobre novos desafios, ah, como é que a gente vai transformar o nosso discurso, ah, o, nosso, o nosso poder, o nosso, a nossa força, em algo que de fato vai ajudar a mudar o cenário. Como que a gente vai usar isso tudo que a gente já tem? Todo esse espaço, toda essa força, toda essa popularidade para mudar as coisas. E aí a gente tem, né? Eu acho que todo mundo já ouviu o nosso discurso: né, de usa Linux, usa Gnu Linux, usa bababá, usa. E usa mesmo. Primeiro, eu não vou falar que nada disso está errado. Porque não está. A liberdade ela precisa ser assegurada. A liberdade é um direito político. É um direito de existência. Se você não tem liberdade, você não tem democracia. Se você não tem privacidade, você não tem democracia. E a democracia é o que, a gente, é o que sustenta o que a gente acredita hoje. Talvez daqui, daqui a algum tempo a gente precise alterar isso que a gente diz, porque eu não sei o que vai acontecer daqui a 10 anos. E como a, eu sempre ouso falar, a história ainda está sendo escrita. Então a gente olha para o passado e pensa. Ah, há, sei lá, 500 mil anos atrás, um, sei lá, 500 anos atrás nosso país foi descoberto e, e aí um monte de coisa mudou ou há milhões de anos atrás, mil, 2018 anos atrás o, cri o cristianismo ganhou a história e contou a história e aí, se de repente outra coisa ganhar agora a gente não sabe a história está sendo escrita a história vai mudando e a gente faz parte dessa história então daqui a 50 anos outras pessoas vão estar estudando sobre o momento que a gente está vivendo sobre o que, que a gente fez o que, que o que, que aconteceu com a gente o que, que deu errado ou onde a gente falhou tão gravemente então eu acho que é um momento muito histórico e sempre é eu tenho a impressão que sempre é um momento histórico porque sempre tá, a história está sempre acontecendo e aí a gente tem né um discurso ah, eu acho que não sei se vocês todos acompanharam, mas há três, caramba, já faz três anos ah, desde que começou-se um, um boicote contra o Ubuntu por descobrir que tinha um backdoor né, no, no sistema operacional e, e virou um, um, um bafafá muito grande, virou uma poluição, uma um discurso, uma discussão bem acalorada, né? Digamos assim. A gente tem a Microsoft aí cada vez mais investindo em open sourcing, investindo em, em liberdade. E aí, bom, eu não vou dizer que a Microsoft ama o Linux. Mas eu não vou dizer. E aí a gente fala sobre o direito de escolha. Né? O direito de você ter a opção. Você ter o direito de escolher se você quer a comodidade. Se você quer correr o risco de, de usar um software que você não domina, de usar um software que, que te oprime. Oprime no sentido de ele tem o poder e você não. Porque você não sabe o que está acontecendo. Você não sabe o que ele está instalando, você não sabe o que ele está rodando. Você não sabe que tipo de, de vulnerabilidade aquele sistema tem. E coisas assim. Então, é teu direito. E eu gosto de assegurar o seu direito de fazer isso. E aí é o que a gente brinca assim, na democracia: de que, quando a gente vai para a rua se manifestar, a gente está se manifestando não apenas pelo nosso direito de se manifestar, a gente também está lutando para que as outras pessoas tenham o direito de se manifestar. Então, que você tenha o seu direito de escolher se você quer ser. Uh, vigilado, <laughs> eu acho que essa palavra não existe. Mas você tem esse direito de, de escolher, mas você tem que estar consciente. Então eu, eu sempre costumo dizer que a hipocrisia, para mim, ela não vem da, do seu discurso de dizer que você tem que usar software livre. Eu acho que a hipocrisia vem do discurso em dizer você tem que usar porque sim, você tem que usar por causa disso. Ou, ah, eu defendo software livre, mas eu continuo tendo o meu Facebook. Isso pode soar hipócrita. E aí, para mim, a hipocrisia ela acaba no momento que você diz: não, eu sei, eu sei o que o Facebook faz com meus dados, eu sei o que o Google faz com meus dados, eu assumo esse risco usando esse tipo de produto, usando esse tipo de plataforma. E aí, quando você tem a consciência, beleza, cara, é sua escolha, é seu direito ter seus dados roubados. Eu quero que você saiba disso. É seu direito. Se você quer que seus dados sejam roubados, é seu direito deixar. Pela comodidade. E aí a gente tem aí os demônios que estão chegando cada vez mais rápido, que são esses demônios lindos que vão salvar o nosso mundo. Então a gente vê a tecnologia, ela nasceu a, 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 o computador, né, digamos assim. Ele nasceu há muito pouco tempo. Tipo, nossos avós nasceram na, junto com o computador, digamos assim. Então, a gente viu a história sendo escrita desde a criação do computador, a popularização do computador, da criação da internet. Só, só para você pensar, tipo, a pessoa que inventou a internet ainda está viva. Não é muito louco isso? Tipo, a pessoa que inventou o Unix ainda está viva. Isso é muito doido de imaginar. É muito recente, é tudo muito novo e a gente evoluiu muito rápido. Tipo, se você pega a, a época de, sei lá, a revolução industrial, de você ver como as coisas avançaram, essa escala está tá, tá sendo cada vez menor. A gente está conseguindo escalar proporções inimagináveis em um período de tempo muito curto, muito curto. Então, se você pensa, há ah, 60 anos atrás a gente começou a popularizar Acesso à internet, acesso ao computador, ter seu computador em casa, está ficando cada vez mais fácil, digamos assim. Só que a gente está evoluindo, a gente está o quê? A gente está pensando ali como é que a gente vai fazer computador quântico virar um negócio, ficar barato o suficiente para você usar. E que imagina o quanto vai mudar o mundo quando se popularizar um preço de um computador quântico para uma empresa? Quando se tornar possível que há empresas de grande porte, não empresas de loucamente porte, assim, tipo empresas gigantes, talvez já tenham, mas imagina que toda empresa começa a ter a possibilidade de ter um computador quântico. O tipo de desafio que a gente vai conseguir resolver, o tipo de problema que a gente vai conseguir resolver e o tipo de problema que isso vai criar. Então, por exemplo, a gente pega o Big Data, Big Data. Uh, a gente tem essa tecnologia incrível, essa, essa, essa chance incrível de pegar um monte de dados e transformar em informação. Isso é genial, é genial. Quando você pega, por exemplo, a, a lista de usuários que tem conta no DOIT. Vocês já ouviram falar do DOTs? Dots, aquele sistema de milhas de, de que você vai trocando e tudo mais. Então, é lindo. Você pegar, por exemplo, a lista de usuário do Doit e saber onde que o cara está fazendo a compra do mercado dele, não é incrível? Não, né? Foi o que eu imaginei, porque aí você tá tendo o quê? Eu vou dar um exemplo para vocês. O Big Data ele trabalha com quanto mais dados, mais informação, você, você consegue abstrair disso, mais, mais informação você consegue receber, você consegue minerar, você consegue apresentar, isso é tudo lindo. Mas daí você vai, por exemplo, você foi lá, e aí você quer ganhar dinheiro, você quer economizar grana, e você quer, de uma forma ou de outra, fazer uma economia um pouco mais sustentável, que em que você vai lá, faz a sua compra no mercado, ganha suas, seus pontinhos, e aí você troca por desconto na passagem, desconto no hotel. Da hora. E aí você tem uma empresa que vai lá conversar com a DOTS, falar, e aí, mano, vamos monetizar esse negócio? Como é que você ganha dinheiro? Você não ganha, né? Tem uma proposta muito boa para você. Vamos pegar esses dados de todos os usuários que você tem, analisar onde ele faz compra. Vamos ver onde que ele está trocando esses dados. E aí a gente vai fazer o quê? A gente vai vender para a farmácia do seu José. Porque a farmácia do seu José, ele vai saber que ele está comprando na Dona Maria. E você não quer mais que ele compre na Dona Maria porque a casa do Seu José é mais perto. E aí você não tem só a DOTS. Então você tem a padaria, você tem a farmácia do Seu Zé, a farmácia da Dona Maria, e a empresa que está ali oferecendo esse serviço. Então o seu dado, já ali, ó, já era. Já era. Porque você tem agora mais três camadas, quatro camadas de pessoas que têm acesso a esse tipo de informação. Quando a gente fala de moral, por exemplo, para a tecnologia, que eu adoraria que a gente pegasse um professor de direito ou de filosofia para conversar com a gente sobre moral, sobre ética no mercado de trabalho, no que a gente faz, porque são pessoas que fazem isso. São pessoas. A gente ainda não tem máquina que faz isso, que toma esse tipo de decisão. A gente só usa a máquina para tomar essa decisão. E aí quando a gente pega casos, por exemplo, como a Cambridge, em que pessoas têm acesso ao dado. Essa semana saiu uma outra notícia de que tem gente que tem acesso visual. Eu não estou falando de tipo a pessoa, ah, tem um arquivo lá que tem todos esses dados, mas é tudo criptografado e ninguém vai ver. A gente está falando de eu, como programadora, abrir o meu computador, desenvolver alguma coisa. E dentro do meu trabalho eu tenho o acesso à informação diretamente de você. Eu sei o seu nome, sei seu telefone, eu sei seu e-mail, eu sei seu endereço e eu sei seu perfil de consumo. Porque beleza você, sou, você saber. E até você aceita até um pouquinho melhor o Google saber. Você vai lá na sua conta ali e vê, não, beleza, o Google Sabe. Mas não é? É o Google, né? Don't be evil. A Google é legal. E aí, de repente, você tem os caras que trabalham dentro do Google que estão lá vendo esse tipo de informação também. É uma informação muito valiosa, é muito preciosa para você ter acesso assim, tão fácil, tão simples. Então, eu fico muito empolgada quando eu falo de, de privacidade de dados, porque é uma coisa tão surreal. É tão surreal. A quantidade de, de empresas que conseguem controlar o nosso consumo. A quantidade de, de empresas que têm o poder de dizer o tipo de informação que você vai ler, o tipo de produto que você vai comprar. É um absurdo, é um absurdo, porque você já não tem mais liberdade, você não tem direito de escolha. Você vai escolher igual uma mãe quando vai oferecer a comida para o filho e fala: você quer cenoura, beterraba ou batata? Estou nem aí se você não quer nenhum dos três. Algum dos três você vai, que, vai ter que querer. Opa, eu esqueci de falar dos outros tópicos. agora eu me perdi aqui nos slides aí aí a gente tem é, a gente tem o Big Data a gente tem sistemas autônomos nascendo ficando cada vez mais acessíveis a gente tem a internet das coisas que imagina como é que vai ser quando todas as todas as coisas da sua casa forem conectadas porque você já imagina você já tem uma smart TV em casa você já tem um Chromecast e aí agora você já pode ter um Google Home, você já pode ter um Alexa. E aí por aí vai. O que mais você vai botar dentro da, da tua casa? O que mais você vai botar dentro do teu bolso, dentro da, da tua mochila, que vai estar tá captando mais e mais e mais informação. Que vai saber a conversa que você tem com o seu marido dentro de casa. Sabe, que vai dizer. A gente, se, se, com certeza vocês já devem ter ouvido falar de pessoas assim... Ah, eu estava falando no bar com, com meu amigo sobre uma viagem para o Caribe e, de repente, eu comecei a receber e-mail, propaganda sobre passagem para o Caribe. E aí, olha para você ver. Eu lembro que há três, quatro anos atrás, quando a primeira vez que eu ouvi isso, todo mundo ficou: nossa, mas é um absurdo. É um absurdo que isso aconteça, isso é um crime. E daí? A gente está aqui, ó, quatro anos depois, a gente tem o mesmo problema e a gente só aceitou. Porque a gente acostuma. Vai ficando mais fácil aceitar. Porque no primeiro momento você vai lá, nossa, não, mó bad. Não, é mó horrível mesmo. Você está certo, mano. Não, acaba, tem que morrer o Google. Tem que acabar o Google. Mas o Google não vai acabar. O Google ainda continua aí firme e forte, vendendo o sistema para o pro governo federal vendendo inte inteligência de drone inteligência militar e aí outra coisa importante sobre a moral por exemplo se, é, eu, eu vi que alguns ah, programadores alguns engenheiros da Google eles se negaram a fazer esse tipo de trabalho eles se negaram a, a fazer parte do projeto que ia dar inteligência militar para sei lá para drone ou alguma coisa assim porque não era aquilo que a pessoa acreditava. Então, esse tipo de decisão que é humana, a gente tem que estar consciente. Aquilo que a gente desenvolve, o produto que a gente vende, o produto que a gente oferece para as pessoas, ela está carregada do teu trabalho. E outra. Vocês devem ter visto talvez no, no caso da Cambridge que o, o desenvolvedor ele também pode ser registrado como uma da, um dos criminosos. Desse tipo de coisa. Então, você tem a responsabilidade sobre o teu código, assim como o dono do produto tem responsabilidade sobre o produto. Então, o que, o que você desenvolve, o que você usa, ele também é sua responsabilidade. E aí a gente tem né, a democracia que fica cada vez mais frágil, que fica cada vez a, mais e mais e mais dominada por poucas pessoas, assim como a desigualdade então o que é a definição de desigualdade é você ter o poder na mão de muitos ou muito poder na mão de poucos e pouco poder na mão de muitos assim como o dinheiro você tem muito dinheiro na mão de poucos e pouco dinheiro para o resto das pessoas então por exemplo a, no brasil tem essa estimativa legal tem uma calculadora é, se eu não me engano na folha em que você pode calcular seu salário, botar, você bota seu salário, para você descobrir em qual porcentagem do Brasil você vive. Então, por exemplo, se você ganha mais que 6 mil reais por mês, você está entre as o 10% das pessoas mais ricas do Brasil. Ainda gente está 6 mil reais. Você faz parte da seleta, do seleto grupo de pessoas. De 10% da sociedade brasileira que ganha mais do que isso. Então você imagina que tem ali 90% das pessoas que sustentam família, cachorro, gato, cinco filhos com um salário mínimo. Então isso só ajuda a opressão. Porque o que é a opressão? Eu sei que tem, ah, tem termos que a gente às vezes tem um pouco de medo de usar por ser carregado de muita história por ser carregado de sentimento. E opressão, ela nada mais é do que quando uma pessoa oprime, exerce poder. Então, você tem pessoas que exercem poder sobre outras pessoas. E o nome disso é opressão. Não tem um nome bonito, não tem um, um, um sentimento diferente. Porque a opressão é o que é e ponto. E aí, quando você tem muito poder na mão de poucas pessoas... É opressão, cara. É opressão que chama. E aí vem, o que, que o software livre tem a ver com isso? O que, que ah, hoje a gente aqui tem a ver com isso? O que, por, por que, que eu estou ouvindo isso? Por que, que eu preciso me preocupar com isso? Por que, que, ah, por que, que eu acordei nesse frio, oito da manhã para vir aqui falar sobre isso? Por que, que eu saí de São Paulo para vir para cá falar sobre isso? Porque a gente faz parte desse momento. Porque nós somos responsáveis por esse momento também. Então, daqui a 50 anos, quando pessoas lerem a história, você vai ter feito parte desse momento. Seja ele bom, seja ele ruim. Sabe? É, você pensa assim, quando, quando a gente conversava com veteranos de guerra para ouvir as histórias, ah, no meu tempo. Ah, não sei o quê, daqui a 50 anos seus filhos ou teus sobrinhos ou teus netos vão estar, ah, como é que foi aquela bagunça lá que estava no Brasil em 2018 mesmo? Aquele negócio que teve desde 2013 ali que virou um furdunço e nunca mais parou? A gente vai ser perguntado. A gente fez parte, a gente estava lá, a gente viu ao vivo. Olha que momento in incrível. Do mesmo jeito que a gente vai estar falando ah, daqui a 20 anos como a Croácia ganhou da Inglaterra vai ficar marcado na nossa história. E aí é até um, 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 um paralelo interessante. Eu estava pensando assim, ah, o Brasil ele é uma terra que o futebol faz parte da cultura, faz parte. Ah, a gente cresceu vendo futebol, mesmo que você não goste, mesmo que não é só praia, você cresceu vendo futebol. Na TV do vizinho, ou jogando na rua. A gente cresceu vendo isso. E, e o que eu acho interessante, por exemplo, de uma Copa do Mundo, por que, que as pessoas ficam ali tão empolgadas? É, por que, que é, é um momento tão importante? Porque a gente está vivendo uma história. Porque é muito legal quando você fala com outra pessoa e ela fala: Ah, mas é porque na época do Pelé, na, naquele jogo do Pelé, em 1970, foi tão incrível. E aí, você vê pessoas replicando, replicando, replicando. E eu quero lá, daqui a 20 anos, dizer: Você lembra daquela vez que a Croácia ganhou da Inglaterra? E foi incrível? É um momento histórico. E o ser humano, ele entende isso. A gente entende o que é fazer parte do momento histórico e é importante para a gente. Então, o que eu quero dizer com isso é: é importante esse momento. É importante ter conhecimento desse momento, é importante fazer parte, seja a observando em silêncio no cantinho, seja ativamente participando de uma mudança, dando a sua opinião ou passivamente. Você vai contar essa história, e como você vai contar essa história, ou o personagem que você vai ser nessa história, é completamente a sua decisão. E o software livre, afinal de contas, o que, que ele tem a ver com isso? Né? então a gente prega liberdade a gente não está pregando a gente, eu, eu, eu gosto de dizer isso eu não estou pregando linux eu não estou pregando gnu linux eu estou pregando liberdade eu estou falando de software livre eu estou falando de discurso livre eu estou falando de liberdade estou falando de privacidade eu estou falando de destruir mazelas da sociedade a gente está falando de quebrar a hierarquia a gente está falando de ser completamente contra a maré. Porque tipo, quando você pega, por exemplo, a, o que, que é ser um hacker, como também o Oliva comentou ontem, assim, o que, que é hackerismo, o que, que é ser hacker hoje em dia? Sabe, não é você entrar lá com acesso a SSH no site do Fisle, derrubar e falar mimimi, eu não gosto de feminismo. Caguei. Liberdade não é isso. Sabe? Hacker não é isso. Hacker, o espírito hacker, é você destruir tudo. É destruir tudo, mano, com a sua própria mão. É quebrando hierarquia, é perguntando, é fazendo porquê, é questionando qualquer coisa. É você questionar as verdades mais absolutas que você acha. É fazer ciência, é fazer pergunta, é ter resposta, é buscar conhecimento. É isso que é. Não é você só simplesmente e lá e fazer uma coisa super underground, super revolution, ali igual a um adolescente. Isso não é ser hacker. Ser hacker é entender. É entender esse momento e é ser ativo nesse tipo de coisa. E a nossa responsabilidade é justamente fazer parte desse momento. Nossa responsabilidade é estar ciente sobre ah, os novos problemas, é estar ciente sobre. O que, que a gente vai fazer daqui para frente? E aí essa é a pergunta: ah, o que, que a gente vai fazer daqui para frente? Qual que é o nosso próximo passo? Qual que é o nosso, o, a nossa força motriz? Para onde a gente quer ir? O que, que a gente aprendeu? Então, aí eu vou dar a minha opinião, porque afinal de contas, ninguém me chama para palestrar ou ninguém chama ninguém para palestrar porque é uma pessoa simpática. Ninguém chama alguém para palestrar porque, de repente, ela é a melhor pessoa do mundo sobre determinado assunto. Porque é muito difícil ser a pessoa melhor do mundo em determinado assunto. Eu não conheço ninguém que é. Então, eu vim para falar sobre o que eu acho, qual que é a minha visão, qual que é, o que, que eu acredito que vai ser daqui para frente, quais são os nossos próximos passos. A minha proposta é a gente quebrar tudo. Mas às vezes não dá. A gente não pode simplesmente sair por aí e cortar a cabeça de uns imperadores e, de repente, reformular a sociedade. Infelizmente. Mas o que, que a gente vai fazer? O que, que a gente pode, daqui para frente, mudar e fazer melhor? A gente pode aprender a entender momento, a gente pode ficar mais consciente e saber o que está por vir. Saber o que vai acontecer daqui a cinco anos e não esperar daqui a cinco anos para tomar algum tipo de posição. é Daqui a dois minutos, você pensar: mano, tá, eu sei que está começando, está começando alguma coisa. E eu não, eu não sei dizer o que, que é, mas alguma coisa está começando. Alguma coisa está sempre começando. Então, a nossa responsabilidade, a partir desse momento, não é simplesmente olhar para o passado. Não é simplesmente olhar para o software livre e dizer, ah, a gente tem que ah, exercer nosso direito, a gente depende da nossa liberdade e a gente depende da liberdade. A gente depende disso para construir uma sociedade melhor. A gente depende da liberdade para conseguir eleger pessoas que a gente acredita. Sabe? Imagina como é você você ter... não sabe se você tem liberdade, você não sabe se você tem democracia. Porque quando você vota, você já não sabe mais o que está acontecendo. Você não sabe o que está que rolando ali embaixo. E olha que absurdo. Como é que existe democracia desse jeito? Então, o, o, o que eu quero resumir assim, dessa palestra, porque por incrível que pareça, eu falei demais. É que a gente tem que estar tá atento a esse momento. A gente tem que entender que a nossa, a nossa democracia, a nossa liberdade, os nossos direitos básicos estão sendo cortados. Captados cada vez mais e nós estamos sendo controlados cada vez mais por grandes corporações e de alguma forma a gente tem que sair dessa. E aí eu vou fazer um convite no sábado a gente está propondo uma mesa de brainstorming para a gente discutir tudo isso, para a gente pensar como que daqui para frente a gente vai se portar nesse tipo de discussão, como que daqui para frente a gente vai pegar o software livre e, e fazer essa força, essa popularidade, a gente pegar esse poder intelectual, tomar nas nossas próprias mãos e, e, e fazer diferente? Como é que a gente vai atualizar nosso discurso para esse tipo de desafio que está por vir? Como é que a gente vai uh, usar esse potencial de gente aqui? Sabe? Usar essa abertura, esse espaço que a gente conquistou nos, nesses últimos 20 anos. Para fazer algo de diferente hoje e agora, e daqui a cinco anos? Como é que a gente vai continuar fazendo software livre ser relevante? Como é que a gente vai conseguir garantir nossas liberdades daqui para frente? Então, a gente tem desafios e a gente tem muito mais pergunta do que, do que resposta. Mas a gente tem que tentar, a gente tem que ser ativo, a gente tem que participar. Porque, como eu disse, democracia ela existe com participação. Se você não tem participação, não tem democracia. E olha que, que, que forte que é isso. A gente pensar em que todo o nosso sistema, em tudo que você acredita hoje, em Estado, em, em corporações, em governo, que seja, você depende desse tipo de liberdade. Você depende de entender que quem está dominando você não está ali para isso. Não está ali para... Para garantir o seu direito e está ali para garantir os próprios direitos. É... Dá para ter cinco minutinhos? No... Não? Tal. Gente, desculpa. É... Acabou o tempo. E, tipo, a gente vai... Eu vou estar por aí. É, eu adoraria conversar mais com quem tiver alguma pergunta, ah, se vocês quiserem trocar alguma ideia. E aí, no sábado, ah, à tarde, eu acho que vai ser às três da tarde, eu ainda não sei a sala. E ainda não está na, na placa, mas a, a ideia é a gente fazer uma reunião nesse sábado, discutir esse tipo de coisa e ver como é que a gente vai agir daqui para frente. É, meus contatos, meu, meus contatos têm todos aqui no, no site. Se alguém quiser depois uma, trocar uma ideia, mandar um e-mail, estou disponível. É, e obrigada todo mundo por estarem aqui. E é isso. Bom fízli para todo mundo. Saudações livres. É isso. Obrigada, gente.